Oi pessoal, tudo bom? Bem-vindos ao canal. Eu sou a Kiz e você tá no Decorando e Tal. Bora fazer um kit mesa posta usando uma latinha, tubo de papelão que era de papel alumínio, fita de juta, cordão de sisal, uma argola plástica e uma miçanga de madeira, abraçadeira, tecido, um pedaço de papelão, estêncil, tintas e um pote de sorvete. Eu vou começar aqui com essa latinha que era de café e eu vou tirar toda a bordinha dela. Eu comecei tentando tirar com aqueles abridores americanos, mas meio que amassou a minha lata, então eu continuei tirando essa borda com um abridor comum, bem fácil como você tá vendo aí. Agora tirei ela todinha e ficou assim. Eu vou então tirar todas essas rebarbinhas que ficaram na parte de dentro com a ajuda de um alicate. É só ir amassando tudo bem devagarzinho que vai ficar um acabamento ótimo. E agora eu vou colar essa braçadeira na nossa latinha para ser uma alcinha, porque essa lata vai ser uma leiteira. Então, eu coloco ali a cola instantânea em cada uma das pontinhas da braçadeira, centralizo onde eu quero e fixo, aguardando a secagem por alguns instantes. Depois de bem sequinho, eu vou fazer como se fossem uns rebites para cada um dos lados, usando essa cola aqui, que é a cola epóxi, gente. Eu tenho aqui já dois pedacinhos da cola epóxi, né? Que ela é composta por dois reagentes, duas massinhas diferentes, que a gente pega iguais partes e mistura bem, dessa maneira aqui. Depois que ficou misturadinho, eu divido no meio em duas partes iguais e faço duas bolinhas, assim. Então, eu vou colocar uma bolinha em cada espacinho ali vazio da braçadeira, como você tá vendo no vídeo. E aí, é só pressionar com a ponta do dedo para dar uma achatadinha, como se fosse um botãozinho. Se você molhar a ponta do dedo, melhor, porque daí não fica as suas digitais. Assim. Olha que bonito ficou. Agora é só aguardar a secagem. Enquanto isso, eu vou trabalhar aqui com o pote de sorvete. Eu vou fazer o recorte ali do fundo do pote nesse papelão reciclável. Tirei a medida dessa forma e corto, ficando assim, exatamente da medida do potinho. Agora, com esse primer e tinta esmalte, eu vou pintar as minhas peças. E ficaram assim. Olha que lindas depois de pintadas, pessoal. Levou uma camada de primer em spray e outra de esmalte sintético. Agora eu vou continuar decorando esse potinho que vai ser uma cestinha para os nossos alimentos. Eu vou colar pela parte de fora esse tecidinho que vai ser o forro da nossa cestinha. Então eu vou passando cola quente em toda a borda externa do potinho, dessa maneira que você tá vendo. E em seguida eu vou colando a pontinha do tecido bem rente na parte do avesso. Agora eu já tô terminando ali a colagem, envolvi todo o potinho. Sobreponho e colo ali as pontinhas que sobraram. Colo até um pedacinho apenas. E agora eu vou desvirar. Fica mais fácil do que se eu colasse tudo até o final. Agora eu tô desvirando e isso vai ser o acabamento ali pela parte de fora. Agora que tá tudo viradinho, eu posso terminar a colagem, passando ali uma tirinha de cola quente até o final e colando um tecidinho no outro. Dessa forma aqui. E agora o nosso forrinho tá pronto
e a gente já pode virar ele para dentro. Assim, olha que bonitinho. Bem fácil de forrar, né, gente? Então, eu vou forrar esse papelzinho com o mesmo tecido para ser o fundo ali da nossa cestinha. Aplico cola branca e espalho bem. Depois é só colar o tecido, alisando bem. E assim que seca, eu vou picotar em toda a volta para poder colar as pontinhas para dentro e fazer um acabamento bonito. Nessa parte de dentro, eu vou colar com cola quente. Aplico a cola e vou virando ali os picotinhos. Desse jeito aqui. E o acabamento vai ficar bem bonitinho. Agora, terminando, já tá pronto pra gente colocar ali no fundo da cestinha. Olha que bonitinho. É muito bom fazer forro assim, né? E pra decorar a tampa, eu vou fazer esse puxador aqui com argola revestida com cordão de juta e a miçanga de madeira. É só colar agora tudo com cola quente, centralizando bem. Primeiro a argolinha. E depois no centro eu coloco mais cola quente e cola miçanguinha de madeira. Olha que bonito ficou. E agora é hora de decorar nossa leiteirinha usando esse estêncil da Opa, que é muito bonito. Mas como eu não vou usar ele todo, porque a latinha não tem tamanho, eu isolei com fita crepe as partes que não vou usar e com pincel pituá. Com pouca tinta preta chalk paint, eu vou dando batidinhas até preencher todo o desenho. Com bastante cuidado para não borrar e vai ficar muito bonitinho, gente. Agora é só levantar com cuidado. E olha que linda essa arte ficou na nossa leiteirinha. Eu adorei o resultado. Passei uma camada de verniz spray ali sobre a arte e tá bem impermeabilizado. E agora é hora de fazer porta guardanapos reutilizando esse rolo aqui que era de papel alumínio. Eu medi 3,5 centímetros, isolei com fita crepe e vou cortar usando essa micro retífica aqui com um disco de corte. Mas se você não tiver essa ferramenta, não tem problema. Dá para cortar com uma serrinha de arco ou até com um estilete. Ela só é um pouquinho mais rápida e mais fácil. E agora que eu terminei, olha que bacana ficou. Esse tubo de papelão, ele é bem estruturado, mas se você não tiver, pode ser até aqueles rolinhos de papel higiênico reutilizados. E agora eu vou te mostrar como dá para cortar também com uma serrinha de arco. Da mesma maneira, eu vou serrando e eu gosto sempre de ir fazendo assim, serrando toda a volta, mas só marcando onde eu quero que serre. Depois sim eu aprofundo o corte. Assim não tem perigo de errar e fica torto. Viu só? Fica ótimo também. E agora eu vou dar um acabamento. Uma lixa, tirando qualquer rebarbinha que possa ter ficado. E o acabamento vai ficar super bonito. Então aí, todos os nossos porta-guardanapos já cortadinhos, pronto para ser decorado com essa fita de juta que é muito linda, gente. Dessa maneira aqui. Eu tiro a medida, corto o necessário, e agora uso como gabarito para cortar os outros 5 pedaços para os outros porta-guardanapos. Então eu passo cola branca ali no tubinho, espalho bem, pode ser com pincel ou com dedo. E depois que está tudo bem espalhadinho, é só colar a nossa fita. Colo bem centralizadinho, vou apertando bem com o dedo para que cole. Chegando aqui no final,
Na hora de sobrepor um pedacinho no outro, eu coloco um pouco mais de cola branca. Espalho. E agora pressiono bem para colar. Enquanto cola, eu vou deixar com dois prendedores de roupa, fazendo pressão para que fique bem coladinho. E agora eu vou impermeabilizar eles todos com mais uma camada de cola branca, agora por fora. Passo em todos eles e aguardo a secagem. Depois eu ainda vou dar mais uma mão de verniz spray. E por dentro eu passo uma camada de betume. E o acabamento ficou perfeito, pessoal. Olha que bonito. Super resistente e bem bacana. Eu adorei. Olha como fica no guardanapo. Bem rústico. Super coringa. E agora que eu tô com todos os itens prontos, vamos montar aqui algumas coisas para o nosso café. Coloco alguns pães ali na nossa cestinha. E na jarrinha eu vou colocar leite. E eu estou fazendo isso porque eu não usei nenhum produto químico, nenhuma tinta por dentro. Mas se você não se sentir confortável, usa só para fins decorativos. E tá aí o nosso projeto de hoje pronto, gente. Vai me dizer se não ficou incrível essa mesa posta. Ela fica super bacana para você servir o café da manhã ou café da tarde. Dá para combinar com aquela boleira que a gente fez e tem o mesmo tipo de puxador. Se você não viu, assiste, porque tá muito legal o vídeo. Eu te agradeço demais por ter assistido. Eu espero que você faça por aí também. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, deixa o seu like, se inscreve se você não for inscrito e a gente se encontra no próximo vídeo. Um beijo no coração. Tchau, tchau.